o ministro do Trabalho. O estilo legislativo, esse tema acabou sendo revisitado pela modernização trabalhista. E aí, quando aperceberam do equívoco que foi cometido, tentaram corrigir por meio da medida provisória de 608, que, como eu já disse, não foi apreciada. Esse tema é um daqueles temas que eu, infelizmente, não posso normatizar por meio de ato próprio do Executivo. Carece do Legislativo. Mas aqui agora eu vou dar um spoiler bom. Conversei já com alguns personagens que foram... Que foram protagonistas da reforma trabalhista, e esse tema é consenso no Congresso.